Surpresa! Ah, meu peixe novo! Feliz Maniversário! O quê? Maniversário? Hoje é a data exata que o Ray te contratou pra ser o assistente dele. Isso tem 2 anos. Isso mesmo. Aí, vamos todos relembrar. Vamos lá, pessoal. Esfreguem o queixo e olhem pra cima. Schwoz, toque sua arpinha. Pode deixar. Eu, Harry Hart... Prometo ser um ótimo assistente para o Capitão Man. Prometo ser... Opa, peraí. Pode parar. Eu acho que eu não era tão pequeno. Ai, tá legal. Você quer ficar discutindo a continuidade dos flashbacks ou quer ver o que compramos pra você? O que é que compraram? Eu quero ver o que compraram. O que será? Que legal! É um carro conversível! O que é isso? O carro tá desmanchando? O que foi isso? Porque é um bolo. Em formato de carro. Ai, que vacilo. Agora eu tô todo sujo de bolo. Por que você pulou para dentro do seu bolo? Porque eu não achei que era um bolo, eu achei que era um carro. Não, esse é o seu presente. Feliz aniversário, Henry. Tcharam! Ah, olha, que top. Eu gostei. E aí, você amarrou? Então, tipo assim, é uma scooter, né? Uma scooter pra criancinhas. E é rosa. É, você sempre fala que quer uma dessas há um tempão. Não! O que eu queria era uma dessa aqui. Uma Dave Harrison Courtmaster 1200. Ah, tudo bem, mas essa é melhor. Essa é uma Playtech 650. Mas ele é rosinha. É a mesma cor do meu gloss labial. Viu? Ah, por que você não experimenta? Ah! Aí, devia dar uma volta com ela. Vai naquele diner dos anos 50 que abriu na Rua Estrada. Eu te encontro lá. Eu vou na garupa. Tá, segura em cima. Ah, foi mal. Oh, mais devagar aí, malucão!